Os últimos 7 anos foram os mais quentes de que há registro. É uma informação do Copérnicos, o Serviço Europeu de Observação da Terra, que revela ainda concentrações sem precedentes de gases produtores do efeito de estufa. Os cientistas estão convencidos de que o aquecimento global está a contribuir para o aumento das catástrofes naturais observadas nos últimos anos. Tempestades extremas, picos de calor na América do Norte, como os quase 50 graus registados no Canadá, ou os 49 graus da Sicília no verão passado. O verão mais quente registado na Europa, com incêndios devastadores no sul do continente. Na COP de Glasgow, em novembro passado, o mundo comprometeu-se a limitar o aumento da temperatura a 1,5 graus em comparação com a era pré-industrial. Mas será isso suficiente? C'est maintenant le temps de prendre votre rendez-vous pour votre dose de rappel contre la COVID-19. Après quelques mois, le niveau d'anticorps de votre système immunitaire peut baisser. La dose de rappel permet d'augmenter votre niveau d'anticorps et d'offrir une meilleure protection contre les nouveaux variants. Pour maintenir une meilleure protection face au virus, prenez rendez-vous dès maintenant au québec.ca/vaccin-COVID et suivez la séquence de vaccination prévue. La dose de rappel, un moyen de nous protéger plus longtemps. Baron. Aqui estamos equipados com um espaço de capacidade para 1200 pneus, onde vocês podem ter um lugar a mais em vossa casa e deixar cá os vossos pneus durante a época do inverno. Carroceria Baron ao vosso dispor já há 20 anos. Estamos situados no 5757 Martinu. Pode fazer um apontamento para qualquer reparação do seu veículo, chamando ao 514-279-7224, entre as 8 e as 5 da tarde, de segunda à sexta-feira. Seja bem-vindo! Olá, aqui na Casa Minho estamos sempre prontos para os receber. Agora com emenda nova, mais elaborada e com pratos novos. Especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Equipe Olivia Paiva e boa imagem da Remax do Cartier. Para a compra ou venda da sua casa, contacte a Equipe Olivia Paiva. Equipe Olivia Paiva, há 30 anos a bem servir. Salud, familia, dinero, trabajo, amor. 5 gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande xamã ajudar-te a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista. O grande curandeiro. Venga a consultarme, yo soy el chamán del amor. Bonjour tout le monde. Écoutez, d'abord, je veux commencer par remercier le docteur Arruda qui nous a remis sa démission hier.
Il a donné tout ce qu'il pouvait depuis 22 mois. Et évidemment, j'ai passé beaucoup de temps avec lui. Je lui ai parlé seul à seul au téléphone. Et on s'est rappelé les premiers mois qui étaient évidemment très stressants. Mais on a réussi à passer au travers puis à prendre au mieux de nos connaissances les décisions qu'on pensait les meilleures. Et donc, vous savez, quand on vit ce genre de drame jour après jour, 7 jours sur 7, ça rapproche et ben, ça me touche parce que le docteur Arruda, c'est quelqu'un de attachant. Et je lui ai dit que, bon, évidemment, il ne quitte pas, il va prendre quelques semaines de repos, mais ensuite, il va venir continuer à nous aider. Et je lui ai dit que je voulais qu'on continue de se parler. Évidemment, être à tous les jours devant les médias, à essayer d'expliquer les décisions, c'est pas facile pour personne, pas facile pour les politiques, pas facile pour les personnes qui ont des responsabilités comme la santé publique. Et je pense effectivement qu'il y a des avantages après un certain temps, après 22 mois, à avoir une nouvelle personne qui prend ces responsabilités-là là, de Direction nationale de la santé publique. Mais je veux, au nom de tous les Québécois, dire un énorme merci au Dr Arruda pour tout ce qu'il a fait, en particulier depuis 22 mois, pour le bien puis pour protéger les Québécois. Olá a todos. É notícia. Dr Horácio Arruda, o diretor da Saúde Pública do Quebec, desde 2012 que ele trabalhou neste campo, acaba de abandonar o seu trabalho. 2 anos ao lado do primeiro-ministro Legault, agora é o dissabor. Porquê que o doutor foi embora? Porquê que bateu a porta? E pergunta-se, porquê que o governo não apoiou? Nesse caso, todos iam embora. Teriam todos os governos a nível mundial feito da mesma forma. O doutor Horácio Arruda também foi o diretor da Proteção da Saúde em 2000. Por isso mesmo, temos de felicitar o trabalho árduo que ele tem tido. Acreditamos também que levou com muita seriedade. Esta Omicron não deixa ninguém em paz. O Dr. Horácio Arruda merece os sinceros parabéns por ter sido um orgulho da comunidade portuguesa. Esperemos, de facto, que hajam melhores dias para a população e que possamos ser felizes. Mas uma coisa é certa, o Dr. Horácio Arruda estará sempre no coração de todos os portugueses. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne.
Enchidos da Casa, Queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968, situado na Montreal e canto com o Colonial. Bom dia, sou Dani Amaral e eu tenho uma palavra profética para si. Se a sua vida está a lutar com mais outra coisa, que tem problemas de família, amor, finanças ou no seu casal, eu tenho uma palavra divina, profética. Uma vez você vai semear na sua vida, que a sua vida vai ser diferente. Para essa palavra divina, você tem que saber uma coisa. Que as promessas de Deus é muito mais grande que os seus problemas. E se você quer saber o que Deus tem para você, ou saber o seu destino, me chama. Eu estou cá para vos ajudar com esta palavra profética. Design é o mundo das flores. Chora está de novo a decorar salas para casamentos, festas corporativas, comunhões e batizados. Faça uma consulta para fazer do seu dia um momento único. Chora Design 514-503-9171. Hoje o nosso programa também vai ser dedicado às tradições natalícias e à festa dos reis, a tradição dos presépios. Para iniciar este programa vamos ter três convidados, que são eles os responsáveis pelo grupo de reis da freguesia da Ribeirinha Ilha Terceira, que deram o seu primeiro passo no ano 2013. E este ano tiveram o prazer de gravar o seu primeiro trabalho, o seu primeiro CD, com os Cantares aos Reis. Vamos então abrir a porta do nosso programa e convidá-los a entrar no nosso programa. Juntos com muita alegria, hoje nós vimos dar. Desculpai vossa senhoria pela nossa ousadia de vos vir aqui saudar.
Já abrimos a porta aos reis, não é? Sem dúvida alguma. E que reis, é? E que reis, é? Bel grupo, tudo muito bem. A equipa D, muito certinho, fantástico, não é? Exatamente. Podíamos mencionar que vocês são os três que orientem o grupo, é isso? Sim, de uma maneira geral, sim. É para... Passa a palavra ao presidente, para começar a falar. O presidente do grupo é o David. Há um líder, tem que haver um líder, não é? É o Paulo Rosa. É o Paulo, Rosa, então fala seu presidente, não sabia que era o presidente. O Paulo é que é o homem do trabalho. O homem é que pode ter uma palavra entre os três poderes. Quando é que começou este grupo, ó, senhor Paulo? Quando é que começou este grupo, então? Há quantos anos? Pois esse grupo começou em 2014. Então já vem uns anos. Eu sei que a Ribeirinha são todos muito orgulhosos da sua própria freguesia, mas há aqueles que ainda têm um orgulho extra, que é os da Serra, os do meio da rua e os da rua da Igreja. O meio da rua e rua da Igreja é a mesma coisa. Então vocês são Santo Amar, Ladeira Grande, sim? Talvez queira mencionar isso. Então vocês são lá de cima da Serra ou da rua da Igreja? Pronto. A gente somos de dois pisos. Somos da Rua da Igreja, ali na zona chamada Meio da Rua, e da Ladeira Grande, basicamente. O grupo é formado por quantos elementos? Oito elementos. Podias mencionar o nome deles, como não estão aqui presentes? O Paulo Rosa, o David Martins e o Tiago,
temos o Paulo Alexandre, o José António, e depois tem as três personagens, que é o João Quinteiro, o Francisco Ventura e o Francisco Castro. Fantástico. Então, para ficarmos a conhecer um pouco melhor o grupo, vamos a outro tema que vocês apresentaram no lançamento do vosso CD, onde vamos falar sobre isso daqui a pouco, mas vamos ouvir mais um tema. O Natal é a semente de uma beleza sem igual. Desejamos a toda a gente boas festas, Feliz Natal. Mas o dom da caridade deve ser em cada dia. O Natal é a semente de uma beleza sem igual. Desejamos a toda a gente boas festas, Feliz Natal. O Natal tudo tem magia, os sinos a tocar, toques de harmonia que nos vai anunciar que nasceu o Filho de Maria para um dia a nos salvar. O Natal é a semente de uma beleza sem igual. Desejamos a toda a gente boas festas, Feliz Natal. Para todo o pessoal, do mais novo ao mais velhinho, desejamos Santo Natal, com amor e com carinho. Que a luz celestial ilumine vosso caminho. O Natal é a semente de uma beleza sem igual. Desejamos a toda a gente boas festas, Feliz Natal. Há sempre quem se dirija, isto não é, é fantasia. O Natal é festa rija, é tempo de muita folia. Porque o menino mija, seja de noite, seja de dia. O Natal é a semente de uma beleza sem igual. Desejamos a toda a gente boas festas, Feliz Natal. Em primeira mão, gostaria de agradecer as Ouros Mais, que foi as imagens que foram captadas no direto, em termos da apresentação do livro. Nós agradecemos por eles termos cedido todas essas imagens para podermos apresentar aqui em Rádio TV Artísia, não há dúvida nenhuma. Obrigado. Acabamos de ouvir mais um tema e agora a pergunta aqui ao grupo. Quantos temas que são originais do vosso grupo? A gente, nesse caso, tem dois originais nossos, que é um feito por mim e o outro feito por outra viola da terra também, que é da vizinha Ilha de São Guedes, que é o Rafael Carvalho, que é uma pessoa, pronto, que é amiga minha, e eu pedi a ele para ele fazer uma música para o grupo e ele prestou-se logo a transcrever a música para o nosso grupo. Estás a falar em termos de música e em termos de letra? Letras, a gente tem 13 letras todas originais. Foram feitas por vários cantadores de cada ilha, que é o, por exemplo, tem o Fábio Lico, tem o Jay Esteves, tem o Lénio Parreira, que vive aí nos Estados Unidos, tem o Pedro Rodrigues, que é aqui da freguesia, Karina Fortuna, também que é aqui da freguesia, não sei se estou a esquecer de algum agora. Sim, sim. Mas pronto, são à volta. Eliseu. A gente tentamos, pronto, fazer
que a prata da casa, como se costuma dizer. Vamos então a outro tema musical do Grupo de Reis da Ribeirinha. É sacrifício cantar, estando aqui a olhar, vendo uma mesa tão cheia. Vemos petiscos salgados e doces tão variados, nada melhor para a ceia. A cantar e sem comer, faz toda a gente sofrer, e não há muitas melhoras. Por amizade sofremos, porque nós todos já temos a barriguinha a dar horas. Há jeito a quem canta molhar a garganta e ver se ela aquece. Com toda a certeza, à beira da mesa ninguém envelhece. Uma mesa tão grande, há sempre quem mande dietas para o lixo. Se nos querem bem, aqui haja alguém que nos mate o bicho. Se nos querem bem, aqui haja alguém que nos mate o bicho. Estamos cheios de sede, vendo naquela parede o brilhar da garrafeira. Queremos uma angelica ou vinho feito à bica, em vez de chá de cideira. Venham cervejas à frente e só depois aguardente, para aquecermos os ossos. Se vier um garrafão, nós não dizemos que não. Vamos sair todos grossos. Há jeito a quem canta molhar a garganta e ver se ela aquece. Com toda a certeza, à beira da mesa ninguém envelhece. Uma mesa tão grande, há sempre quem mande dietas para o lixo. Se nos querem bem, aqui haja alguém que nos mate o bicho. Se nos querem bem, aqui haja alguém que nos mate o bicho. Se nos querem bem, aqui haja alguém que nos mate o bicho. Se nos querem bem, aqui haja alguém que nos mate o bicho. Se nos querem bem, aqui haja alguém que nos mate o bicho. E Fernando, mais um tema, né? Deste grande grupo. Sim, mais um tema. Exatamente. Aqui está também o Zé Nantes, este grupo que tem que vir ao Canadá, aos imigrantes do Canadá. E tem diga-se, classe e categoria para isso. Para isso, exatamente. Sobretudo nesta altura do Natal, seria sempre bem-vindo ao Canadá, à América. Reis vindos do Oriente seguiram caminho para Belém. Por uma estrela guia reluzente
seguiram os passos da paz e do bem. Transportavam ouro, mirra e incenso para ofertar ao Criador, mostrando carinho e amor imenso que todos sentimos por nosso Senhor, que todos sentimos por nosso Senhor. Por isso cantamos a quem nasceu em palhas deitado e a vida nos deu, ferindo com fé todo o seu amor, porque ele é o Deus protetor, que faça do mundo um verbo amar, plantando alegria neste vosso lar. Na hora em que seguimos para outra casa irmos visitar, aquilo que nós a Deus pedimos é que abençoe sempre este lar, que sejam felizes com graça divina, porque esta vida é uma virtude e é esta fé que nos ilumina para só pedirmos amor e saúde, para só pedirmos amor e saúde. Por isso cantamos a quem nasceu em palhas deitado e a vida nos deu, pedindo com fé todo o seu amor, porque ele é o Deus protetor, que faça no mundo um verbo amar, plantando alegria neste vosso lar. Por isso cantamos a quem nasceu em palhas deitado e a vida nos deu, pedindo com fé todo o seu amor, porque ele é o Deus protetor, que faça do mundo um verbo amar, plantando alegria neste vosso lar. Este foi mais um tema do grupo que acabamos de ouvir. E vamos aqui aos comentários que nós temos aqui no Facebook. A senhora Carmela Rebelo, abraço do Toronto, Canadá. Bom ano, bom programa para a minha Ribeirinha. Mary Pedro Parreira, abraços a todos os... a todos, muito bonito, Mary Pedro Parreira e Franco Parreira, se não me engano estão em Chachela, Califórnia, um grande abraço para Chachela. Joe Fagundes, olá, boa tarde, fantástico trabalho deste grupo, parabéns, muito sucesso. Nosso amigo, nosso amigo da Serreta, coordenista da Califórnia, exatamente. Lúcia Azevedo, parabéns, lindo grupo, adorei, abraços de Tolar, um grande abraço aqui de Tolar também para vocês. Zé Nandes, fantástico, continua a gostar das músicas. Um trabalho fantástico, vozes super agradáveis. São palavras do Brasil, do Edmonton Park. não há dúvida, não há dúvida. Esta pandemia veio, Manuel, esta pandemia veio dar uma machadada ou retardar um retrocesso que se deu na cultura açoriana, sobretudo na Ilha Terceira. Exato, exato. Estas coisas, esta malta neste dia de Reis.
Já tinha corrido vários lugares e, portanto, já tinham corrido vários lugares, já estavam a ensaiar bailinhos de carnaval. Exatamente.